Papo. You wonder how I knew about your plans to make me through with some other guys that you knew before. Between the two other guys, you know I love you more. It took me by surprise, I must say, when I found out yesterday. Ooh, I heard it through the grapevine, not much longer would you be mine. Heard it through the grapevine, and I'm just about to lose my mind, honey, honey, yeah. You know when man is supposed to cry, but there's tears I can't hold inside. Losing you on my life, you see, 'cause you mean that much to me. You couldn't have told me yourself that you found out someone else. Instead, I heard it through the grapevine, not much longer would you be mine. Oh, I heard it through the grapevine, and I'm just about to lose my mind. People say you hear from what you see, nah, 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 from what you hear. I can't help be confused if it's true what you tell me, dear. Do you plan let me go? All the other guys that you knew before, oh, I heard it through the grapevine, not much longer would you be mine. Oh, I heard it through the grapevine, and I'm just about to lose my mind, honey, honey, yeah. Ow!
Olá, meus amigos internautas, começando mais uma edição do Game Show, mais uma edição atrasada, 44 minutos de atraso, igualzinho na terça-feira da semana passada, e mais uma vez com apenas um competidor, já que o meu amigo Osmar Júnior teve um pequeno problema para resolver de última hora e não vai poder participar da edição de hoje do Game Show. Mas o que que acontece? O Claudinei Castro já entra para a disputa, já entra aqui para poder tentar ganhar o brinde da noite, né, Claudinei? Você vai tentar ganhar o brinde da noite e já está classificado aí para a fase 3 da competição. O Osmar Júnior não está eliminado, não, porque a justificativa dele é bastante plausível, a gente entende o que aconteceu e ele vai para uma outra disputa na repescagem. Mas vamos dar boa noite para o nosso amigo aqui, Claudinei. Claudinei Castro, boa noite, seja bem-vindo mais uma vez à edição do Game Show. Boa noite, Wilton. Boa noite para todo mundo aí. Eu agradeço a oportunidade. É uma pena do Osmar não poder estar participando, né? Mas numa próxima dá certo. Questões de pais, né? Pais, a gente quando é pai, alguma situação nos toma de imediato de preocupação. A gente toda tem que atenção, resolver, né? Tem que ter atenção com os filhos. Aí ele vai resolver lá o que tem que resolver junto ao seu filho e a gente entende o lado dele, mas não vamos, igual eu falei, eliminá-lo, né? Você disputa hoje, concorre ao brinde da noite, e o Osmarzinho, ele volta numa outra disputa da repescagem com a gente aqui. Tá ok. Claudinei, não sei se você sabe, a gente tá tendo agora todos sabem, né? A partir das 14h30, eu e o Alexandre César estamos fazendo ao vivo lá do Fausto Alvim a resenha alvinegra, cara. A resenha alvinegra tá aí, ó. Resenha alvinegra todo sábado ali, ó. Às 14h30, ao vivo, direto do Fausto Alvim, sempre com convidados, sempre com participações especiais, trazendo as últimas e melhores notícias do Araxá Esporte Clube. Se você ainda não assistiu, te convido a assistir. A gente tá fazendo um projeto bacana, com 4 câmeras lá na cabine número 8, a cabine do futebol Araxá, lá no estádio municipal Fausto Alvim. Sempre trazendo convidados, entrevistas e as últimas notícias do Araxá Esporte, o alvinegro mais querido, Claudinei. Não, eu percebi, eu vi no Face, suas publicações lá, e eu acompanhei um pouco depois, ao vivo eu não consegui acompanhar, mas eu vi uma parte boa, ver a parte do vocês conversaram com o Cafu, com o pessoal da Pavilhão Alvinegro, e acho que esse sábado eu não vou conseguir acompanhar ao vivo, mas no outro provavelmente sim. Se não me engano, no outro é a estreia do Araxá, né? Não, ainda vai mais um sábado. E por falar em estreia do Araxá... Tem que ser sábado agora no outro, né? Isso, e por falar em estreia do Araxá Esporte, o que nós vamos fazer? A resenha alvinegra... Ah, é dia 11, né? É dia 11. A resenha alvinegra vai fazer meia hora de pré-jogo, vai retransmitir o sinal da TV Ganso, transmitindo a partida do Ganso, e acabou o Ganso, tem uma hora de pós-jogo com convidados. Tá até aí na tela, aí, ó, o primeiro desafio do Araxá Esporte, ó. Araxá Esporte... Já é clássico, né? Já é clássico. E vocês vão acompanhar tudo, todas as notícias, o pré-jogo, o pós-jogo, a retransmissão do sinal, tudo aqui no futebolaraxá.com.br, comigo e Alexandre César, hein? Araxá Esporte versus Uberaba Esporte. Dia 11, a partir das 14h30, vocês se liguem aqui no Futebol Araxá para acompanhar a melhor cobertura, sempre a melhor cobertura esportiva e sempre a melhor cobertura do alvinegro mais querido do interior é aqui com a gente. Então, meu amigo, vamos direto para o Super Giro do vencedor, né? Porque você não vai ter seu adversário aqui hoje, a gente já vai entrar direto no Super Giro aqui. E lembrando a todos os internautas, okay, quem quiser participar, quem quiser se inscrever, participar do Game Show, é sair lá no site futebolachá.com.br, procura lá na barrinha de pesquisa, coloca Game Show, abre o formulário, preenche, é de graça, você não paga nada, concorre a brindes no dia da disputa e concorre a um pacotão de brindes e até R$250 em dinheiro na última rodada, hein? O Super Giro aqui da rodada do Desafio 18, que hoje fecha oficialmente a fase 2, e a partir da próxima semana a gente vai começar a fase 3. A gente vai colocar aqui, ó, são 10 questões de múltiplas escolhas. O Claudinei, para ganhar o brinde, ele tem que acertar 5. Ele pode errar 2 e pode pular 3. Cada questão, 15 segundos. Tá ok, Claudinei? Ok, beleza. Então vamos colocar o marcador na tela aí. Acertou 0, errou 0, pulou 0 e vão direto lá para buscar aqui as perguntas para a gente começar. Tudo preparado aí, Claudinei? Pode começar? Pode começar, sim. Então, primeira pergunta da noite. No exterior, de que famoso edifício francês foi construído uma enorme pirâmide de vidro no ano de 1989, valendo?
Nossa, daí eu já vou pular já. É, já pulou. Então, essa é a dica que eu dou, né? Na dúvida, não arrisca, não. Pula. É. Enquanto tiver chance de pular, pula para não perder ponto. Então, vamos atualizar o marcador. O Claudinei acertou zero, errou zero, pulou uma, hein? Ainda pode pular duas. Próxima pergunta para o nosso amigo. Pergunta do nosso futebol amador. Quantos títulos amador tem a equipe do Dínamo? Valendo. Letra D, 3. Errou. Nossa. Errou a primeira, meu amigo. Claudinei Castro errou a primeira. Então, vamos atualizar o marcador. Agora na tela do futebol Araxá, acertou zero, errou uma e pulou uma. A gente vai para a próxima pergunta. Vamos jogar aqui a próxima pergunta para o meu amigo Claudinei Castro, ver se começa a arrancada aí rumo É. ao brinde da noite, hein? Em que ano o Ferrocarril conquistou seu primeiro título amador valendo? Mas eu vou pular também, Hilton. Eu ia dar uma dica para você que o final é com seis, viu? Essa daí foi uma dica boa. Foi uma dica boa, né? É. Então vamos atualizar nosso marcador aqui do meu amigo. Ó, a pergunta voltando. Será que ele está achando que. Ó, ela está insistindo em voltar. Ele está querendo te dar a chance aí para você tentar de novo. É. É. Vamos atualizar o marcador aqui. Só um minutinho, Claudinei. Agora, no marcador, na nossa tela, o Claudinei acertou nenhuma, errou uma e pulou duas. Ele ainda pode errar duas, uma, ainda pode errar uma, ainda pode pular uma. Vamos para a próxima pergunta aqui. Vamos lá. Em que cidade nasceu Josefa Carneiro de Mendonça? Valendo! Araxá? Errou. Nossa, não consigo Quando eu já você acertei acertar de São nenhuma. José. E beija Josefa Carneiro de Mendonça. Para a beleza. A música engana, né? Faz pensar que nasceu aqui, né? É, porque a dona Beija nasceu aqui, né? Então. É, nenhuma das duas, né? É. Então tá aí, ó. Acertou zero, errou duas, pulou uma. Pulou duas, perdão. Ainda pode pular uma, mas não pode errar mais nenhuma, hein? Nossa. Então vamos lá. Pergunta do nosso futebol amador. Ano em que aconteceu o primeiro campeonato amador de Araxá, valendo. Eu vou pular de novo, então não faço noção. Tá certo, tá igual o sapo da lagoa, só pula. É, agora tem que E acertar a... cinco. É, agora ficou fácil. Porque É. todas as cartas da manga que você tinha já foram Eu já embora, né? usei. É. Já voou. Agora é tudo ou nada. E vai começar uma bem complicada. Vamos lá. Em que ano se encerrou a Segunda Guerra Mundial? Valendo. ¿1945, C? Não foi desta vez. Vai ficar Na para a próxima. próxima. Mas antes de nós despedir do Claudinei do game show mais rápido da história, né? Menos de 20 minutos. A meu amigo Anilson Rocha está dando aí um boa noite, Claudinei. Uma boa noite aí. Quem também está dando um boa noite para nós é o pastor Otoniel Menezes. Boa noite aí, um abraço. Perfeito, Claudinei. Não deu, vai ficar para a próxima aí. Antes da gente falar da próxima, vamos colocar aqui a tabelinha. Tabelinha do Game Show, para o pessoal saber como é que está a disputa, quem que vai estar na próxima disputa aqui. Deixa eu buscar a tabela aqui do Game Show, vou me jogar na tela para vocês acompanharem e terem uma ideia de como é que está a nossa tabela aqui, hein? Ó, hoje você classificou, né? Você que estava no desafio 18, a repescagem. Eu até cometi um ato falho, falei que hoje era o último desafio da fase 2. Na verdade, ainda tem mais dois desafios, né? Mas no próximo, eu errei só essa parte do desafio, mas realmente na próxima terça-feira a gente começa a fase 3 com o Alessandro Barcelos enfrentando o Felipe Rodrigues, no primeiro desafio da fase 3. Mas a gente ainda tem dois desafios aqui, que é o Klisman versus o Otoniel Menezes,
e o meu amigo Matheus Borges, que vai enfrentar aí o Osmar Júnior, que não pôde disputar hoje, vai enfrentar o Osmar Júnior no Desafio 21. E aí sim a gente vai encerrar a disputa da primeira fase, da segunda fase, viu? O Otaniel está perguntando assim: eu dia 7 de setembro. É isso aí, Otaniel. Mas como eu estou sabendo, Otaniel, que dia 7 de setembro você está querendo dar uma caminhada pelo centro da cidade aí, a gente vai mudar isso aí para o dia 6 de setembro, viu, Otaniel? A gente vai conversar com o Clisma, que ele trabalha de terça a sábado, então a gente vai fazer na segunda-feira, ok? Claudinei, muito obrigado pela participação. Você já está garantido na fase 3. E Eu que agradeço. até lá a gente vê se você estuda um pouquinho mais para ver se É. busca esse brinde, né, Claudinei? Não é É. possível. Só duas pessoas conseguiram buscar o brinde até hoje, não é possível. Nossa. Foi, esse foi o 18? O 18º? É, Só duas dois pessoas conseguiram. conseguiu? Só Nossa. dois, 16 não conseguirem. Nossa. Mas vai dar Não, mas certo, vou dar vai dar mais certo. estudada, vai dar certo. Obrigado, viu, Claudinei? E até a Eu que próxima. agradeço. Boa noite. Valeu, até mais. Tchau, Até internauta. mais.